salve, né, rapaziada? Vamos pra mais uma partidinha. Aqui, ó. Domine a si mesmo e dominará o inimigo. Tropas liberadas. Desafios intermináveis. Desafios intermináveis me aguardem. Ataque com vontade. Light Shield. Você não podia gastar um pulo, velho. Pra onde devo ir? Como se o negócio estivesse gastando um pulo. Cara, o cara pegou a ult dali. Ah, tá lá. Não precisa de estar. Caraca! Meu treinamento me concedeu esta vitória. Vou mandar aqui, ó. Dominarei o espírito do dragão ou morrerei tentando. Eliminado. O dragão é. Tilta não, hein? Eu preciso manter a disciplina. Foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Cara, deixa eu fazer isso, claro. Punhos.
sujei minhas mãos de sangue para aperfeiçoar meus filhos. Você eliminou um inimigo. Eu não concedo segundas chances. Atitado! Mariado foi eliminado. Iaço, caralho, tanto porra, Iaço de Ione, cara. Vai pra se fuder mesmo, hein? Ah, olha o mapa, Timo. Qual foi, outra chance. Olha o mapa, velho. Caraca, mano. A Isara foi base e deixou o Blue. Inimigo enfurecido. Você é o meu inimigo. Repense sua estratégia. A arrogância nunca mais. Um aliado foi eliminado. Apenas eu posso resistir à fúria do dragão. Um aliado foi eliminado.
Meu treinamento deixou mais cicatrizes do que qualquer batalha. Neutralizado. Você eliminou um inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Um inimigo foi eliminado. Misericórdia. A verdadeira sabedoria é reconhecer o valor da própria vida. Só agora, sério?
Você é eliminado. Sua equipe destruiu o motor. Não esperava pela ajuda. Valeu. Tio, vacilão, hein? Só quero crescer, mano. Eu dó, velho. O que? Aí a Vayne, orgulhosa. Inimigo foi eliminado. Enfurecido. Sujei minha vida. Destruiu um inibidor. Enfurecido. Minha jornada me trouxe. Um aliado foi eliminado. Double kill. Neutralizado. Um inibidor foi eliminado. As marcas no meu corpo não. Double kill. Triple kill. Ai, da burra. Ace. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inibidor. Ah, seu merda!
Oxi. Campeão que é 8,80 ao mesmo tempo, tá ligado? Eu preciso manter a disciplina. Indestrutível. Passou, caralho. Tirando.